Este é o programa Medina Jazad, eu sou jornalista Medina Jazad. Muito obrigado pela sua audiência, você que acompanha o nosso programa em Uberaba, em todo o Brasil. Você que não fez ainda a doação para o nosso banco de cadeira de rodas, é hora de você fazer, você que gosta de ajudar, você que gosta de colaborar. Basta você pegar o seu celular agora, apontar para o QR Code que está aqui no canto do seu vídeo e fazer a doação de qualquer valor para o nosso banco de cadeira de rodas. Assim você está ajudando a mantê-lo. Eu já falei aqui que Uberaba, os vagabundos, os delinquentes, adoram dar golpes. Eu não sei se eles acham que o povo de Uberaba é um povo muito rico, né? É um povo muito generoso, tá certo? O lugar para os bandidos dar golpes. Na tarde de ontem, dia 22, uma professora de 41 anos, moradora no bairro Universitário, compareceu a uma base da Polícia Militar, da PM, para relatar um caso de estelionato envolvendo o seu cartão de crédito. Segundo a vítima, o prejuízo total chega a R$ 19.999. Segundo a vítima, conforme ela relatou à polícia, ela informou que havia recebido um cartão de crédito no sábado, dia 20, realizando desbloqueio pelo app, ou seja, pelo aplicativo. Até aí tudo bem. Isso ela fez o desbloqueio no sábado. A senha do cartão, segundo ela recebeu também, foi gerada no app. E só ela que tinha essa senha. Isso ela que tinha o cartão que ela o recebeu no sábado. Entretanto, ela não efetuou nenhuma compra entre sábado, domingo e segunda-feira. Muito bem. Segundo ela relatou à polícia, ela começou a receber ligações na segunda-feira. As transações fraudulentas incluíam duas compras no valor de R$ 8.799, R$ 8.800 em uma loja, além de dois saques, um no valor de R$ 1.900 e o outro de R$ 500. Todas as operações foram realizadas na cidade de Franca. Na cidade de Franca, estado de São Paulo. Ela está em Uberaba. Se ela recebeu o cartão no sábado e fez o desbloqueio, a senha fora gerada no aplicativo e só ela sabia da senha, e só ela estava com o cartão, e ela não efetuou nenhuma compra. Muito estranho, né? Ela recebeu, então, as transações fraudulentas, incluíam duas compras, no valor de R$ 8.799 e R$ 8.800 em uma loja, além de dois saques, um no valor de R$ 1.900 e outro de R$ 500. Todas as operações foram realizadas na cidade de Franca. Estranho, não? Totalizando R$ 19.999. As autoridades policiais foram acionadas para investigar o caso e tomar as providências cabíveis, visando identificar os responsáveis por essa ação criminosa. A professora recebe o cartão no sábado, desbloqueia pelo app, ou seja, pelo aplicativo.
A senha gerada dentro do app, ela mesma que criou a senha. O cartão não saiu das mãos dela. A senha não saiu das mãos dela. Como que conseguiram fazer tais compras e fazer saques? A polícia está no caso fazendo as investigações para chegar até os responsáveis. Entenderam agora por que eu falei que os bandidos gostam de dar os golpes em Uberaba? Entenderam agora porque todos os dias, mas é todo santo dia, tem 2, 3 golpes em Uberaba. É todos os dias, sem exceção. Você que não fez ainda a doação para o nosso banco de cadeira de rodas, é hora de você fazer. Nós temos um banco de cadeira de rodas já há mais de 35 anos. Basta você pegar o seu telefone agora, apontar para o QR Code e fazer a doação de qualquer valor. Tem muita gente precisando de uma cadeira de rodas. E você pode ajudá-los. E lembre-se, não julgue o homem pelos seus cabelos brancos, e sim pelas suas atitudes, porque até os canalhas envelhecem. Medina Jazade, o homem, verdade.